E aí, maninhas e maninhos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos a mais uma aula. Antes de mais nada, olha, quero pedir para vocês já deixar o joinha de vocês aí, por favor, deixa o joinha de vocês, não custa nada, não vai cair o dedo de vocês se vocês deixarem um joinha para mim, tá? Eu vejo que o vídeo tem bastante visualização, mas poucas pessoas têm a consideração de deixar um joinha aí para mim. Então, por favor, deixa o joinha de vocês, não esqueçam. E hoje eu trouxe mais uma opção aí de porta-moeda para vocês. Olha, hoje eu vou ensinar essa fofurinha aqui de porta-moeda em forma de raposinha. Olha só que linda que ficou. Então, olha, mereço o joinha, não mereço? E aqui tá os penduricalhos que eu sempre coloco aí nas minhas peças, tá? Olha, aqui o chaveirinho, ó, aqui o mosquetão. Coloquei essa libélula aqui que eu achei ela muito bonitinha, ó. A gola para chaveiros, esses acessórios vocês encontram aí na loja da Leila, tá? Na Leila Arte Aviamento, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. E olha que lindo que ficou esse porta-moeda. E dá para usar tranquilamente aqui, olha. Aqui eu coloquei uns trocadinhos, ó, para mostrar que dá para usar tranquilamente. Tá? Ficou muito, muito fofinho. E esse aqui eu fiz com a linha Extra Kid, tá? E ele ficou mais ou menos no mesmo tamanho do que eu ensinei aí na última aula, que foi esse ossinho. Então, se você ainda não assistiu aqui o primeiro porta-moeda, o link vai estar aqui na descrição, tá? Então, olha, ficou quase no mesmo tamanho. Na verdade, ficou do mesmo tamanho, ó. Ó, ficou do mesmo tamanho aqui da que eu fiz com a linha amigurumi, tá? Então, se você não encontrar aí a linha amigurumi, dá pra fazer com o fio Extra Kid também. Então, essa é a nossa aulinha de hoje. Eu espero que vocês gostem. Olha, não esqueça de deixar o joinha. Eu vou pedir aqui mais uma vez. Deixa o joinha de vocês. Compartilhe o vídeo aí nas redes sociais, que isso ajuda muito aqui o canal. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Aproveita, olha, já se inscreve. Ativa aí o sininho. Não esquece de ativar o sininho, que aí você não vai perder mais nenhuma aula. Vamos lá, então? Vamos fazer essa fofura? Então, vamos lá, vamos começar aqui nosso trabalho. Eu vou começar aqui pelas orelhinhas, tá? Vou trabalhar aqui com a cor marrom. Eu inicio aqui com o anel mágico. E aqui dentro dele a gente faz 6 pontos. 6 pontos baixos, tá? Ó, tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Fiz aqui 6 pontos baixos, fecho o círculo. E aqui na segunda carreira, nós vamos trabalhar 1 ponto e 1 aumento, tá? Então, eu venho aqui nesse primeiro pontinho, insiro aqui minha agulha. Faço aqui 1 ponto. Vou colocar aqui o marcador, que a gente vai trabalhar em espiral. Vou aqui para o próximo pontinho e vou fazer o aumento. Faço no mesmo espaço, mais 1 ponto. Então, é essa sequência que vamos seguir, tá? Vamos trabalhar 1 ponto, 1 aumento. Repete por toda a volta e vamos finalizar a carreira com 9 pontos. Aqui, olha, finalizei a carreira com os 9 pontos, vamos para a próxima carreira e aqui nós vamos trabalhar 2 pontos e 1 aumento, tá? Então, tenho aqui o primeiro ponto, já marco ele aqui. Vou no próximo, faço 1 ponto, tá? Trabalhei aqui 2 pontos. Vou para o próximo e faço o aumento. Faço 1 no mesmo espaço, mais 1 ponto. E essa sequência que vamos seguir nessa carreira, tá? Vamos trabalhar 2 pontos, 1 aumento. Repete por toda a volta e vamos finalizar a carreira com 12 pontos. Aqui, olha, finalizei a carreira com os 12 pontos. Vamos para a próxima carreirinha e aqui vamos trabalhar 3 pontos e 1 aumento, tá? Tenho aqui, olha, o primeiro ponto. Fiz aqui 1. Vou no próximo, faço 1 ponto, tenho 2. No próximo, 1 ponto,
3, tá? Fiz 3 pontos. Vou para o próximo e faço o aumento. Faço um no mesmo espaço, mais um ponto. E essa sequência aqui vamos seguir. Só voltar aqui e enroscou. Tá? Então, é essa sequência que vamos seguir. 3 pontos, um aumento. Repete por toda a volta e vamos finalizar a carreira com 15 pontos. Quando eu estiver chegando aqui no finalzinho dessa carreira, eu volto que a gente vai fazer a troca de cor, tá? Então, eu vou fazer e já volto. Aqui, olha, eu vim trabalhando 3 pontos, um aumento. Já tô aqui no final, faltando o último aumento. Vou fazer ele aqui, que é pra gente fazer a troca de cor, tá? Então, olha, vou aqui no próximo ponto, faço um ponto, vou no mesmo espaço, insiro a agulha, pego a laçada, fico com ela aqui na agulha, e aí eu vou fechar aqui com a cor laranja. Fecho aqui com o laranja. Tá? E agora, vamos trabalhar 3 carreiras aqui com a cor laranja. 3 carreiras com ponto baixo sobre ponto baixo. Ó, faço aqui um ponto, no próximo ponto. E assim, eu vou trabalhar aqui 3 carreirinhas, tá? 3 carreiras retas aqui com ponto baixo sobre ponto baixo. Vou fazer e já volto. Aqui, olha, finalizei as 3 carreiras retas. Já cortei aqui o fio, tá? Vou aqui no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. E aqui, olha, a orelhinha está finalizada. Agora, a gente vai trabalhar aqui as laterais da bolsinha, tá? Começo aqui com o anel mágico, tá? Subo aqui uma correntinha e aqui dentro dele, a gente vai começar com 5 meio pontos altos, tá? Vou aqui, olha, faço 1, 2, 3, 4, e aqui no quinto eu insiro a agulha, pego a laçada e vou fechar aqui com a cor laranja. Fechei aqui. E agora, eu vou trabalhar 2 meio ponto aqui com a cor laranja. Tenho aqui um laço, vou no mesmo espaço, ó. Fico aqui com 3 laçadas e aí eu volto a trabalhar aqui com a cor branca. Dessa forma. E agora, vou trabalhar 5 pontos com a cor branca. 1, 2, 3, 4 e 5, tá? E aí, eu fecho aqui o meu anel mágico. Só que aí, a gente não aperta muito, que aqui vai entrar o focinho, tá? E aí, eu venho aqui, ó. No primeiro meio ponto que eu fiz aqui, tá a correntinha, vou no meio ponto e fecho aqui a carreira com um ponto baixíssimo, tá? E aqui, a gente finaliza a carreira com 12 pontos. Vamos, então, para a próxima carreirinha. Eu vou subir aqui, olha, 1, 2 correntes só para dar altura ao ponto, tá? Não conta como ponto. Laço o fio. Vou aqui no mesmo espaço onde eu fechei aqui a carreira e vou trabalhar 2 meio ponto. Vamos trabalhar essa carreira toda em aumentos, tá? Então, eu trabalhei aqui um ponto, laço, vou no mesmo espaço, faço mais um ponto. Tá? Então, fiz aqui 2 meio pontos altos, laço o fio, vou aqui no próximo, vou trabalhar novamente 2 meio pontos altos. Tenho aqui um. Laço, vou no mesmo espaço, faço mais um ponto, tá? Laço, vou no próximo e vou trabalhar mais um aumento, 2 pontos no mesmo ponto de base.
Nós vamos seguir com dois pontos para cada pontinho aqui da base. Tem um pedacinho de laranja aqui. Laço, vou no próximo. Vou fazer dois pontos. Dois meio ponto, laço, vou no próximo. Faço um meio ponto, laço, vou no mesmo espaço. Pego a laçada, fico com três laçadas aqui na agulha, tá? E agora eu vou trocar aqui para a cor laranja. Olha, laço o fio e fecho aqui com a cor laranja. Laço, vou aqui no ponto laranja, olha, que é o próximo ponto, e vou trabalhar dois pontos aqui no mesmo ponto. Vou conduzir esse fio branco aqui. Ó, laço, faço um ponto, laço, vou no mesmo pontinho, faço mais um ponto. Laço, vou para o próximo ponto, ó, aqui no próximo ponto. Faço um ponto, laço, vou no mesmo espaço, insiro a agulha, pego a laçada, ó, fico com as três laçadinhas aqui, tá? Pego a cor branca e fecho. Tá? Então, olha, trabalhei dois pontos em cada ponto aqui da base, tá? Ó. E agora eu vou seguir com dois pontos para cada pontinho aqui restante. Ó, vou aqui no próximo, faço um ponto, laço, vou no mesmo espaço, faço um ponto. Tá? Vou seguir com dois meio pontos altos para cada ponto restante aqui na base. Tá? Vou assim aqui até o final. Aqui, olha, cheguei aqui no final da carreira, vim trabalhando dois meio pontos altos para cada ponto da base. Vou aqui, olha, no primeiro meio ponto que eu fiz, tá? Vou no meio ponto, não é nas correntinhas. Eu vou fechar aqui a minha carreira. Fecho aqui com ponto baixíssimo. E aqui, olha, nessa carreira, a gente fica com 24 pontos. Subo uma, duas correntes para dar altura, laço, vou aqui no mesmo pontinho onde eu fechei a carreira e faço um ponto alto. Laço, tiro duas, laço, tiro duas. Fiz aqui um ponto alto. Laço, vou para o próximo ponto e vou fazer um aumento em ponto alto. Faço aqui um, laço, vou no mesmo espaço, mais um ponto alto, tá? Então, é essa sequência que vamos seguir nessa carreira. Um ponto e um aumento, só que aqui nós vamos trabalhar em ponto alto. Laço, tiro duas, laço, tiro duas. Vou no próximo e faço um aumento. Faço um no mesmo espaço. Mais um ponto. Vou no próximo, um ponto alto. Laço, vou no próximo, um aumento. Novamente, vou no próximo, um ponto alto. Laço, vou no próximo, faço um aumento. Dois pontos no mesmo ponto de base. Laço, vou no próximo. Faço um ponto alto. Laço, vou no próximo e faço um aumento. Laço, faço um ponto. Laço, vou no mesmo espaço. Laço, tiro duas. Fico com duas laçadas. E aí eu vou pegar aqui o meu fio laranja. E vou fechar esse ponto aqui com a cor laranja. Dá uma puxadinha aqui, só para poder conduzir aqui.
Vou no próximo pontinho, faço um ponto, tá? Laço, vou no próximo e faço o aumento. Laço no mesmo espacinho, mais um ponto, tá? Laço, vou aqui no próximo, faço um ponto. Laço, vou no próximo e faço um aumento. Laço, faço um ponto, vou no mesmo espaço. Laço, tiro duas, fico com duas laçadinhas. E aí, eu vou fechar aqui esse ponto com a cor branca. Tá? E aqui, olha, no meio, onde tem os laranjas, a gente fica com dois, quatro, seis pontos. E eu vou seguir com essa mesma sequência. Um ponto e um aumento. Ó, vou aqui no próximo, faço um ponto, laço, vou no próximo, o aumento. No mesmo espaço, mais um ponto. Laço no próximo, um ponto, laço no próximo, o aumento. Dois pontos no mesmo ponto de base. Deixa eu só voltar aqui. Esse ponto ficou frouxo. Tá? Então, eu vou seguir dessa forma aqui até o final. Um ponto, um aumento. Um ponto, um aumento aqui até o final da carreira. Aqui, olha. Estou aqui no finalzinho da carreira. Vem trabalhando um ponto alto e um aumento, tá? Vou aqui no primeiro ponto alto que a gente fez, olha, no primeiro ponto alto que eu fiz, aqui tá as duas correntes, vou no ponto alto e fecho aqui a carreira com um ponto baixíssimo, tá? E a gente finaliza essa carreirinha aqui com 36 pontos. Subo aqui uma, duas correntes só para dar altura, tá? Laço, vou aqui no mesmo espaço onde eu fechei a carreira, faço um ponto alto. Tá? Laço, vou no próximo, faço um ponto alto. Laço, o próximo, o aumento. Dois pontos no mesmo ponto de base. Então, vamos repetir essa sequência aqui mais duas vezes, tá? Dois pontos altos, um aumento. Vamos repetir aqui por mais duas vezes. Então, laço fio, vou aqui no próximo, faço um ponto. Laço no próximo, um ponto. Laço no próximo, faço o aumento. Dois pontos no mesmo ponto de base. Tá? Então, vamos repetir a sequência mais uma vez. Um ponto. No próximo, um ponto. No próximo, o aumento. Dois pontos aqui no mesmo ponto de base. Tá? Então, eu vim trabalhando dois pontos em um aumento. Aqui por três vezes, tá? Laço fio, vou aqui no próximo ponto, olha, pego a laçada, laço, tiro duas, fico com duas laçadas. E aí, eu vou buscar aqui meu fio laranja, que eu deixei aqui em espera, e vou fechar esse pontinho aqui com a cor laranja. Deixa eu só ajustar aqui o ponto para não ficar largo. E aí, eu venho e fecho aqui com o laranja. Dou uma puxadinha aqui para não ficar tão frouxo. Laço o fio. Vou aqui no meu próximo ponto e vou fazer um ponto. Puxo aqui o fio branco para dar uma ajustadinha ali no ponto. Tá? Então, eu trabalhei aqui, olha, um ponto na cor branca e um ponto na cor laranja. Vou para o próximo ponto. Deixa eu só jogar esse fiozinho aqui para trás. Vou aqui no próximo ponto e vou fazer um aumento.
Quem quiser trabalhar com o fio conduzido pode fazer, tá? Eu não gosto porque eu não gosto que fique aparecendo. Mas quem quiser trabalhar com o fio conduzido, o único que eu tô conduzindo ainda é o branco. O laranja, se eu conduzir, vai aparecer muito aqui na cor branca. Tá? Então, eu vou aqui, olha, no mesmo espaço, faço mais um ponto. Tá? Laço, vou no próximo, faço um ponto, laço no próximo, um ponto. No próximo, o aumento. No mesmo espaço, mais um ponto. Laço, vou aqui no próximo, faço um ponto. Laço no próximo. Opa, aqui já enroscou novamente. Ó. Faço um ponto. Trabalhei dois pontos, vou para o próximo, faço o aumento. No mesmo espaço, mais um ponto. Aqui nós vamos trabalhar três pontos, tá? Um em cada ponto da base. Então, eu vou aqui, olha. Faço um ponto. Vou no próximo. Um ponto. No próximo, um ponto. Trabalhei três pontos. Vou aqui no próximo ponto, que já é aqui no ponto branco, ó. E vou fazer um aumento. No mesmo espaço, mais um ponto. Isso é para ficar igual aqui com esse outro lado, ó. Que aqui eu fiz um aumento, então aqui eu tenho que ter um aumento, tá? Laço, vou aqui no próximo, vou trabalhar um ponto. Laço no próximo, um ponto. Tá? Fiz dois pontos, laço fio, vou para o próximo e vou fazer o aumento. Faço um, laço no mesmo espaço, mais um ponto. Tá? Laço, vou aqui no próximo ponto, ó. Faço, tiro duas, fico com duas laçadas, pego aqui a cor branca e fecho. Aqui o ponto, tá? Então, ficou a mesma coisa que tá aqui nessa lateral, ficou aqui nessa outra lateral. Então, eu tenho aqui um ponto na cor laranja, vou no próximo, faço um ponto, puxo aqui pra ajustar esse ponto, vou para o próximo e faço o aumento. No mesmo espaço, mais um ponto. Laço, vou no próximo. Faço um ponto. No próximo, um ponto. No próximo, o aumento. Dois pontos no mesmo ponto. Laço, vou aqui no próximo, faço um ponto. No próximo, eu vou fazer um aumento. Ó, no mesmo espaço, mais um ponto. Laço, vou aqui no próximo, um ponto. Laço no próximo, um ponto. Laço no último pontinho, o aumento. No mesmo espaço, mais um ponto. Tá? E a gente finaliza aqui a carreira, olha, com 48 pontos. Ó. Aqui no primeiro ponto alto que eu fiz, insiro aqui a agulha e fecho a carreira com um ponto baixíssimo, tá? Então, aqui nessa carreira temos 48 pontos. Vou aqui, olha, com pegar aqui o meu fio laranja e vou prender aqui com uma correntinha. Puxo assim, olha, para ficar frouxinho aqui para dentro, tá? Que essa carreira nós vamos trabalhar todo aqui na cor laranja. E aqui eu vou subir uma corrente, puxo aqui o branco pra prender.
Vou conduzir essa parte aqui por alguns pontinhos. Aí subo aqui mais uma corrente, tá? Laço. Vou aqui no primeiro ponto, ó, que foi o ponto onde eu fechei. Faço um ponto alto. Laço, vou no próximo. Um ponto alto. Posso soltar aqui o fio. Laço no próximo um ponto alto. Trabalhei três pontos altos, laço o fio, vou para o próximo e faço o aumento. Dois pontos no mesmo ponto de base. Então, essa sequência que nós vamos seguir aqui por toda a carreira, tá? Laço o fio, vou no próximo, faço um ponto alto, laço no próximo um ponto alto, laço no próximo um ponto alto. Trabalhei aqui, olha, três pontos altos, laço no próximo o aumento. Tá? Dois pontos no mesmo ponto de base. Então, essa sequência aqui vamos seguir. Três pontos, um aumento. Repete aqui por toda a volta e vamos finalizar a carreira com 60 pontos. Aqui, meninos, vim trabalhando. Três pontos e um aumento aqui por toda a volta. Já estou aqui no final da carreira. Vou aqui, olha, no primeiro ponto alto que eu fiz, tá? Aqui as correntinhas, aqui é o ponto alto. Vou no ponto alto, fecho a carreira aqui com um ponto baixíssimo. Ficou assim. Agora a gente vai colocar aqui os olhinhos e o focinho. Eu vou colocar do mesmo jeito que eu coloquei lá no ursinho, tá? Ó, eu vou inserir o focinho aqui, olha, no meio do anel mágico. Lembra que a gente deixou meio aberto? Justamente para meter aqui o focinho. Então, encaixo aqui, olha, o focinho. E aí, eu termino de fechar aqui o meu anel mágico, ó. Aperto bem. Tem aqui bem. E aí, eu arrumo aqui, olha, o focinho. Deixo ele bem centralizado. E aí, eu vou cortar aqui o excesso, tá? Da trava. Tiro aqui uma voltinha dessa aqui. Corto aqui o excesso. Alinho novamente aqui o focinho. E aí eu venho aqui com o isqueiro, ó. Tá? Ó. E vou queimar. Deixa queimar. E aí, eu pego aqui, olha, uma superfície lisa e aperto. Tá? Aqui no caso, eu tô fazendo com uma faca pra ficar melhor. Ó, tá? Pra ficar bem mais retinho, ó. E aí, pros olhinhos, olha, eu vou contar aqui. Vou ver aqui, olha, na primeira carreira de ponto alto que a gente fez, tá? Aqui nessa primeira carreira de ponto alto, eu conto aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Entre o ponto 6 e o 7, tá? A gente vai colocar o olhinho. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Entre o sexto e o sétimo pontinho. Ah, ó. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Ah, ó. E aí, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui no focinho. Vou cortar o excesso e queimar, tá? Vou fazer e já volto. Aqui, olha, já apliquei aqui o olhinho, ó. Tá? Vamos então para a próxima carreira. Subo aqui
duas correntinhas somente para dar altura aqui ao ponto, tá? Laço, venho aqui, olha, só na alcinha de trás, tá? Pego só a alcinha de trás aqui do ponto, faço um ponto alto. Laço, vou aqui no próximo, pego só a alcinha de trás, faço um ponto alto. Laço novamente, vou na alcinha aqui de trás, faço um ponto alto. Trabalhei aqui três pontos altos. Laço o fio, vou aqui no próximo ponto, ó. Pego a laçada, tiro duas. Laço, vou no próximo, pego a laçada, tiro duas. Laço o fio, tiro todas as laçadas, tá? Então, aqui eu fiz uma diminuição. Vou seguir dessa forma aqui por toda a volta. Vou fazer mais uma vez aqui, olha. Vou fazer três pontos altos, ó. Tenho aqui um, pegando só a alcinha de trás, ó. Dois e três, tá? Fiz três pontos altos pegando só a alça de trás. E agora vamos fazer a diminuição. Vou aqui no próximo ponto, pego a alça de trás, laço, tiro dois, laço, vou no próximo, tiro a agulha, pego a laçada, tiro dois, laço, tiro todas as laçadas. Tá? Então, vou seguir dessa forma aqui, olha, três pontos, uma diminuição aqui por toda a volta. Aqui, olha, eu vim trabalhando, três pontos, uma diminuição, pegando só a alcinha de trás, tá? Já tô aqui no final, vou aqui, olha, no primeiro ponto alto que eu fiz e fecho a carreira com um ponto baixíssimo. Aqui, subo uma, duas correntes para dar altura aqui ao ponto, laço, vou aqui, olha, no mesmo pontinho que eu fechei a carreira, faço um ponto alto. Tá? Laço, vou no próximo, faço um ponto alto. Aqui a gente pega o ponto normalmente, tá? As duas alcinhas. Então, eu fiz dois pontos altos e agora eu vou fazer uma diminuição. Vou aqui no próximo ponto, pego a laçada, laço o fio, tiro duas, fico com uma laçada. Laço o fio, vou no próximo, laço, tiro duas. Laço, tiro todas as laçadas, tá? Então, eu fiz aqui uma diminuição. E é essa sequência que vamos seguir nessa carreira. Vamos trabalhar dois pontos e uma diminuição. Tenho aqui um ponto, vou no próximo, um ponto. E agora, eu vou fazer a diminuição. Vou aqui no próximo ponto, insiro, tiro duas laçadas, laço, vou no próximo, insiro, laço, tiro duas, laço, tiro todas as laçadas. Tá? Então, é essa sequência que vamos seguir aqui por toda a volta. Aqui, olha, já estou aqui no final da carreira, vim trabalhando dois pontos e uma diminuição. Vou aqui no primeiro ponto alto que eu fiz e fecho a carreira com um ponto baixíssimo. Tá? Subo uma, duas correntinhas, laço, vou aqui no mesmo pontinho que eu fechei a carreira e faço um ponto alto. Tá? Laço, vou aqui no próximo, insiro, pego a laçada, tiro duas, laço, vou no próximo, insiro, pego a laçada, tiro duas, laço, tiro duas, tá? Então, é essa sequência que vamos seguir nessa carreira. Um ponto, uma diminuição. Novamente, vou aqui no próximo ponto, faço um ponto. Laço, e agora eu vou fazer a diminuição. Vou aqui no próximo ponto, laço, tiro dois, laço, vou no próximo. Aqui no próximo, laço, tiro dois, fico aqui com três laçadas, laço, tiro todas as três. Tá? Então, é essa sequência que vamos seguir. Vamos trabalhar um ponto, uma diminuição aqui por toda a volta. Aqui, olha, eu vim trabalhando um ponto e uma diminuição, tô aqui no finalzinho, venho aqui no primeiro ponto alto. E fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Vou alongar aqui e vou colocar um pouquinho de enchimento, igual como eu fiz lá no ursinho, só pra deixar a bolsinha encorpadinha, tá? Deixar ela fofinha. Não é muito, não, é só um pouco. Só pra não ficar aquela bolsinha chapada. Mas, quem quiser a sua bolsinha chapada aí, pode fazer, não tem problema, não. Eu é porque gosto da minha meio fofinha, meio gordinha. E aí, eu coloco aqui um pouquinho de enchimento, distribuo ele bem aqui por dentro.
tá? Pra peça ficar mais fofinha, mais gordinha. Não ficar tão chapada. Mas como eu falei, quem quiser a sua peça chapadinha também pode fazer sem problema. Tá? Aqui, ó. Vamos então para a próxima carreira. Nós vamos trabalhar 12 diminuições em meio ponto alto, tá? Então, eu vou subir aqui as duas correntinhas que eu subo para dar altura aqui ao ponto. Laço o fio. Vou aqui, olha, no mesmo pontinho que eu fechei a carreira. Laço. Pego a laçada, fico com ela aqui na agulha. Laço. Vou aqui no próximo ponto, ó. Pego a laçada. Fico aqui, olha, com as laçadas na agulha, laço o fio, tiro todas as laçadinhas. Tá? Então, eu fiz aqui uma diminuição. Laço o fio, vou aqui no próximo ponto, insiro, pego a laçada, fico com ela aqui na agulha, laço, vou no próximo, pego a laçada, fico com ela na agulha. Ó, tá? Laço o fio, tiro todas as laçadinhas. Então, essa sequência que vamos seguir. Nós vamos trabalhar 12 diminuição em meio ponto alto. Vou fazer e já volto. Aqui, olha, trabalhei as 12 diminuições. E agora, eu vou aqui, olha, no pontinho. E fecho aqui com um ponto baixíssimo. Vou cortar aqui o fio. Deixando um pedaço aqui pra gente terminar de fechar. Puxo aqui. E aí, antes de fechar, eu vou arrumar aqui o enchimento. Ajeitar ele, deixar ele bem retinho aqui dentro. Dou uma arrumada assim. Coloco o enchimento onde não tem, ó. Vai arrumando assim, ó. Tá? E aí, com a ajuda aqui de uma agulha, eu vou terminar de fechar aqui o buraquinho. Vou pegar todas as alcinhas aqui de cima, só as alcinhas da frente aqui do ponto. Tá? Eu vou dando um leve puxadinho. Aqui, olha, peguei todas as alcinhas, agora eu venho puxando de leve, ó. Até fechar completamente aqui o buraquinho. Tá? Vou puxando de leve pra não arrebentar aqui o fio. E aí, eu vou espalhando assim o enchimento, ó. Vou apertando assim, que é pra ir espalhando o enchimento. E aí, eu vou puxando assim, ó, pra poder fechar aqui completamente o buraquinho. Ó. E aí, eu vou passar a agulha aqui por entre os pontinhos. Por mais alguns pontinhos aqui, ó. E aí, eu vou dar um nozinho aqui, pegando um pedaço do pontinho. Ó, pego um pedaço aqui do pontinho. Dou um nozinho e jogo aqui pra dentro do trabalho.
outro aqui. Ajeita para ficar aqui tudo retinho. Tá? E agora nós vamos trabalhar aqui a parte aonde vai entrar o zíper. Tá? Ó, eu vou vir aqui na primeira alcinha e aí eu vou prender aqui o meu fio. Prendo aqui com uma corrente. Deixa eu só pegar direito aqui que a agulha passou entre o fio, tá? Prendi aqui com uma corrente, subo mais uma corrente aqui só pra dar altura, tá? Não é o ponto. Laço, vou aqui na mesma alcinha onde eu prendi o fio e faço meio ponto alto. Laço e já vou escondendo aqui, olha, deixa eu só voltar que eu enrosco aqui o fio. Esse fio ele é legal, porém, ele enrosca demais, dependendo aí da agulha que você for usar, que no caso aqui eu tô usando uma agulha menor do que a que o fio pede. Porque eu quero meu trabalho bem apertadinho, então a agulha tem que ser menor. Então eu vou aqui, olha, na alcinha onde eu prendi o fio, faço meio ponto alto. Tá? Laço. Vou na próxima alcinha e já vou escondendo aqui esse fio. Faço meio ponto alto. Vamos trabalhar meio ponto alto para cada alça de base. Tá? Ó, laço, vou aqui no próximo, faço meio ponto alto. Laço no próximo meio ponto alto. E assim eu vou seguir aqui por toda a volta, tá? Meio ponto alto para cada ponto da base. Aqui, olha, estou no finalzinho da carreira, vim trabalhando meio ponto alto aqui por toda a volta, tá? Tô aqui no final, vou aqui no primeiro meio ponto que eu fiz e fecho a carreira com um ponto baixíssimo, tá? Subo duas correntes só para dar altura aqui ao ponto, laço, vou aqui no mesmo pontinho onde eu fechei a carreira, faço meio ponto alto. Aqui, ó. Laço, vou no próximo, faço meio ponto alto. Nós vamos trabalhar aqui ponto sobre ponto, tá? Mais uma carreirinha aqui de meio ponto alto. Tá? Ó, vou trabalhar meio ponto alto aqui por toda a volta. Aqui, olha, vim trabalhando meio ponto alto para cada ponto da base. Vou aqui no primeiro meio ponto. Insiro aqui a agulha. Faço ponto baixíssimo, faço uma corrente e corto, deixando um pedaço aqui para fazer o arremate. Aqui com a ajuda de uma agulha, eu escondo esse fio aqui por dentro, tá? E aqui, olha, a lateral da frente da bolsinha está finalizada. Eu vou fazer outra lateral, que é a parte de trás, exatamente igual como eu fiz essa daqui, só com a cor laranja. Tá? Vou trabalhar exatamente igual aqui, olha, 12 meio ponto, aí venho aqui com 24 meio ponto, 36 pontos altos, tá? Igual como eu fiz aqui, só que eu vou trabalhar todo em laranja, tá? Então, eu vou fazer e já volto. Aqui, meninas, já fiz aqui o outro lado da bolsinha, tá? Que é exatamente igual a esse lado aqui, só que aqui a gente faz só com a cor laranja, tá? Só com uma cor. Tá? Mas é a mesma quantidade de ponto que eu tenho aqui, é a mesma que eu tenho nesse, tá? Então, aqui, olha, a mesma coisa, eu iniciei com o anel mágico com 12 meio ponto, fiz aqui na segunda carreira 12 aumentos em meio ponto, tá? Aqui, olha, trabalhei um ponto e um aumento em ponto alto, dois pontos, um aumento em ponto alto, três pontos, um aumento em ponto alto, tá? Fiz tudo exatamente igual, trabalhei duas carreirinhas aqui em meio ponto, assim como eu fiz aqui, tá? Tudo igual. Agora a gente vai marcar aqui pra poder fazer a costura. Eu vou pegar aqui o marcador. E aí a gente vai contar daqui, olha, de onde viemos fechando a carreira, tá? Vamos contar daqui pra cá 15 e daqui pra cá 15. A mesma coisa que fizemos lá na bolsinha do ursinho, tá? Lá no porta-moeda de ursinho.
Então, eu vou contar aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. E aqui no 15 eu coloco um marcador. Coloco aqui o marcador. A mesma coisa eu vou fazer aqui para o outro lado. Conto aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14 e aqui no 15 coloco aqui o marcador. Tá? Então eu tenho 15 pontos desse lado, 15 pontos desse outro lado, totalizando 30 pontos. E aqui 30 pontos, tá? Então eu dividi a peça ao meio. E agora a gente vai unir aqui, vamos costurar as duas partes, tá? Vamos costurar aqui, ó. Aqui a parte de baixo. E eu vou usar aqui a agulha de crochê pra costurar, tá? Quem quiser usar a agulha de tapeçaria também pode. Eu vou iniciar aqui, olha, deixo aqui uma ponta maiorzinha pra poder arrematar depois. Inicio aqui com uma laçadinha, tá? E aí eu vou pegar aqui as partes, ó. Venho aqui onde eu deixei o marcador, pego só a salsinha aqui atrás, tá? Vou fazer a mesma coisa aqui com o outro lado. Ó, vou aqui onde eu deixei o marcador e pego só a alcinha aqui atrás. E aí eu venho com a laçadinha que eu fiz, ó, coloco ela aqui na agulha. E aí eu vou passar aqui por as. A salsinha aqui desse lado, tá? E a alcinha aqui do outro lado. Então, aqui eu já fiz a união dos dois lados. Eu vou aqui, olha, no próximo ponto, insiro a agulha só na laçadinha de trás. Vou aqui do outro lado. E insiro a agulha aqui só na laçadinha de trás. Laço o fio. Passo aqui desse lado e aqui pelo outro lado e faço um ponto baixíssimo, tá? Vou aqui no próximo ponto, pego só a alcinha de trás, vou aqui no próximo, só a alcinha aqui atrás, tá? Laço, passo aqui nessa alcinha, aqui nessa outra alcinha e faço um ponto baixíssimo. Tá? Então, vou seguir dessa forma até chegar lá no marcador. Peguei a alça desse lado, vou aqui, pego a alça desse outro lado aqui, olha. Aqui da outra parte. Laço aqui o fio, passo aqui por essa alcinha, pela outra alcinha e faço ponto baixíssimo. Tá? Então, vou seguir essa costura aqui até o marcador. Aqui, olha, vim costurando do jeito que eu mostrei aí pra vocês. Ó, já tô aqui onde eu deixei os marcadores. Eu vou tirar aqui os marcadores. Tiro aqui de um lado e do outro. E aí eu faço aqui uma correntinha. Corto o fio deixando um pedaço pra arrematar. Aqui, olha, a união aqui da parte de baixo da bolsinha já tá feita, tá? Agora só vou pegar aqui uma agulha. Pegar aqui uma agulha pra mim esconder esses fiozinhos. Aqui, olha, eu vou vir aqui dentro e vou esconder aqui essas pontas. Passo aqui, olha, aqui, olha, já arrematei os fios. Agora eu vou costurar aqui o meu zíper, tá? Esse zíper aqui é de 15 centímetros.
Então eu vou acomodar o zíper aqui, olha. Venho acomodando meu zíper aqui e vou colocar alfinetes. Essa forma de colocar o zíper é igual, é da mesma forma como eu já ensinei aí nos outros vídeos, tá? Ó, coloquei aqui, olha, os alfinetinhos. A gente vai deixar o zíper aparecendo só a parte aqui onde corre, tá? E aí eu vou usar aqui, olha, linha transparente de costura, tá? Essa aqui é linha de nylon. Vou usar ela pra costurar aqui o zíper. É legal usar essa linha porque a gente não precisa se preocupar em achar a linha de costura aí na mesma cor da peça, tá? Com essa linha aqui você pode costurar qualquer cor de peça, que não vai ter problema. Deixa eu só tirar meu alfineteiro aqui, que ele enroscou, foi todo aqui meu fio. Tiro aqui a linha. Aqui as duas partes, e aí eu vou colocar aqui na minha agulha. E agora eu vou costurar aqui o meu zíper. Vou prender meu fio aqui, olha, no cantinho. Deixei aqui uma alcinha, olha, onde eu vou passar a agulha. Tá? Ó. Passo aqui. E aqui eu prendo. Já posso tirar aqui esse alfinete. E aí eu vou seguir costurando como eu já mostrei aí no vídeo. Nas outras bolsinhas, tá? Olha, insiro aqui a agulha. Esse comecinho sempre é um pouquinho mais chato, porque fica pegando aqui no ferrinho do zíper. Então, venho aqui. Puxa. Volto aqui no pontinho atrás, ó. Sempre arrumando aqui o zíper pra ficar só a parte do trilhozinho dele pra fora. E aí, eu vou sair no pontinho da frente. No pontinho que está à frente, onde está a linha, ó. Nesse da frente. Puxa bem. Volto no pontinho de trás. E vou sair no pontinho à frente da linha. Tá? Então, eu não vou me prender muito aqui essa costura que eu já mostrei aí nos outros vídeos. Quem tiver alguma dúvida, é só assistir aí os outros vídeos de porta-moeda, que lá eu mostro com mais calma. Tá? Mas é isso aqui que a gente vai seguir, olha. Sempre voltando, eu tô aqui nesse pontinho, eu volto no de trás. Ó, meu fio tá aqui nesse ponto. Eu volto no de trás e saio no da frente. Ó. Saio no da frente, no pontinho, ó, pegando o zíper lá embaixo, tá? E vou costurar até o final. Então, eu vou costurar esse zíper aqui e já volto pra gente costurar as orelhinhas. Aqui, olha, já costurei aqui o zíper, tá? E aqui dentro eu coloquei, olha, um saquinho com enchimento pra ficar mais fácil aqui de costurar a orelhinha, tá? Agora a gente vai costurar aqui a orelhinha e eu vou colocar a orelhinha aqui, olha, na primeira carreirinha aqui de meio ponto que a gente fez. Coloco aqui, olha, bem na direção aqui da manchinha,
tá? Coloco e aí prendo aqui com alguns alfinetes para ficar mais fácil. E aí eu venho com a costura aqui ao redor. Ó, tô aqui com o fio, venho aqui, ó, insiro a agulha aqui na carreirinha, ó. Tá? Puxo. Aperta bem, venho aqui na orelha. Pego aqui o pontinho. Aperta. Volto aqui na base, ó. Saio aqui no próximo pontinho. Venho na orelhinha. Volto aqui na base novamente. E aí eu volto aqui pra orelhinha e vou seguir costurando dessa forma. Tá? Vou seguir costurando aqui ao redor da orelhinha, tá? Vou costurar essa, costurar a outra e já volto com a bolsinha finalizada. E aqui está, meninas, olha, o nosso porta-moeda já finalizado, ficou assim. Aqui, olha, costurei as orelhinhas. Deixei aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos de distância, olha, de uma orelhinha para outra, ó, tem mais ou menos aqui três dedos, tá? Ó, ficou assim. Aqui eu coloquei os penduricalhos, que não pode faltar, né? Os penduricalhos que eu usei aqui, olha, foi uma libélula. Aqui, olha, que bonitinha. Uma libélulazinha bem bonitinha. Coloquei aqui as bolinhas que eu já ensinei aqui no canal. Coloquei esse mosquetão pra pendurar aqui a argola. Lembrando que esses acessórios vocês encontram aí na loja da Leila, tá? Lilarte Aviamentos. O link tá aí na descrição. E ficou muito fofo, muito bonitinho. Aqui eu coloquei já uns trocadinhos, olha, pra mostrar. Que dá pra usar normalmente aqui a nossa bolsinha porta-moeda e ficou assim, muito linda. E espero que vocês tenham gostado de mais essa aula. Comenta aí se vocês querem que eu continue trazendo aí os porta-moeda, tá? Deixa aí um comentário, deixa sugestões de vocês. Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!